pontos. Olha só, começa hoje o vencimento da primeira parcela ou da cota única do IPVA no Distrito Federal. A data, ela varia conforme a placa de cada carro. Larissa Batista está aqui comigo novamente e tem todos os detalhes. Lari, com você. Pois é, Alessandro, mais uma vez a gente trazendo então um serviço, desta vez para os motoristas, um ponto de atenção aí que é em relação ao pagamento desse imposto do IPVA. Então, como você disse, esse vencimento começa a partir de hoje para esta primeira parcela e vai até sexta-feira, dia 17. Então, para você que optou fazer pelo pagar, né, esse imposto através do parcelamento que vai em até 6 vezes, ou seja, até julho, ou então decidiu já ficar um pouco mais tranquilo e pagar em uma cota única, agora é o momento. Você inclusive deve ficar atento ao número da sua placa para que esse pagamento seja feito o quanto antes. A gente reforça, né, que as pessoas que acabaram optando então por esse pagamento em cota única terão um desconto de cerca de 10%, justamente por estarem pagando à vista esse valor total, mas quem também não tem essa possibilidade pode parcelar. Muitas pessoas ainda estão atrasadas, não emitiram esse documento, não emitiram esse boleto para que esse pagamento do IPVA seja realizado e já está na hora de realizar isso, de tirar esse atraso. As pessoas podem fazer isso, inclusive, através de um aplicativo feito, então, aqui pela nossa pasta de economia, então, através do aplicativo Economia DF ou no site da Receita aqui do Distrito Federal. Muita gente não tem ali, né, uma familiaridade com a internet. Isso pode também ser feito de forma presencial em agências do Na Hora e também em agências da Receita, mas isso deve ser feito com um agendamento prévio. Então, por isso, a gente deixa bem aqui nessa tarja, aqui embaixo, o site direitinho da Receita do DF para que você faça esse agendamento e tente ali resolver o seu problema, emitir esse documento com um pouco mais ali, né, de tranquilidade, de forma presencial. Então, fica a dica, o aplicativo Economia DF ou então de forma presencial para que você não tenha nenhum tipo de dor de cabeça a mais por conta do IPVA. Eu volto com você, Alessandro. Lari, obrigado pelas informações. E o site da Secretaria de Fazenda, que não apareceu, mas é o fazenda.df.gov.br. Já precisei, funciona. Obrigado, Lari.